Foz do Iguaçu é a primeira cidade a receber a grande noite de gala do Woods. A gravação do DVD, as melhores do Woods 2011. Não perca essa grande noite, quarta, dia 31, com participação especial de Michel Teló. Woods, Rua Jorge Schimmelfin, 450. Acesse woodsbar.com.br. Woods, a casa sertaneja mais badalada do Brasil.